A Escócia situa-se na extremidade norte da Grã-Bretanha, fazendo fronteira com a Inglaterra, a sul, e rodeada por água em todos os outros lados. O Mar do Norte a leste e o Oceano Atlântico a oeste e a norte. O seu formato é acidentado e irregular, com uma costa recortada por centenas de fiordes, penínsulas e ilhas que parecem flutuar entre a neblina e o horizonte. É um país pequeno em extensão territorial, mas a cada poucos quilômetros a paisagem transforma-se. Passando de campos agrícolas ondulados a paredões montanhosos, de vales profundos a lagos de águas cristalinas. Esta é uma terra onde a geografia define a identidade. As terras altas, que ocupam a metade norte, são selvagens e pouco povoadas. Um terreno de picos de granito e charnecas desertas. Ao sul, ficam as terras baixas, onde vive a maioria dos escoceses, em vales férteis e cidades construídas sobre o comércio e a cultura. E além do continente, mais de 790 ilhas estendem-se pelo Atlântico Frio, cada uma com seu próprio ritmo, sotaque e história. Vista de cima, a Escócia parece esculpida pelo tempo e pelo clima. Geleiras moldaram seus contornos, deixando para trás uma geografia que transmite uma sensação ao mesmo tempo dramática e intencional. Hoje, essa mesma topografia atrai viajantes do mundo todo. Caminhantes percorrendo a West Highland Way. Alpinistas atraídos pelo Ben Nevis. Fotógrafos em busca da luz sobre a ilha de Skye. Cada parte do país parece projetada para nos lembrar da imensidão da natureza e de como os humanos se adaptam a ela. O clima aqui é imprevisível. A chuva pode chegar do Atlântico sem aviso prévio e, em minutos, a luz do sol pode surgir, pintando a paisagem com cores repentinas. Os habitantes locais costumam brincar que a Escócia pode mostrar as 4 estações em um único dia, e é verdade. Essa mudança climática confere à paisagem seu movimento constante. O brilho dos lagos sob nuvens baixas, o balanço da urze ao vento, o eco das ondas contra os penhascos. Culturalmente, a identidade da Escócia está enraizada na resistência. Durante séculos, as pessoas trabalharam com a terra, não contra ela. Pequenos agricultores nas Hébridas, pastores nas Borders, pescadores na costa do Mar do Norte. Os castelos que ainda coroam suas colinas são lembranças de uma história turbulenta. Guerras de independência, rivalidades entre clãs e momentos que moldaram o orgulho da nação. Contudo, em meio a essas lutas, sempre houve arte, música e invenção. Da música da gaita de foles aos escritos de Robert Burns e às descobertas de cientistas escoceses, a criatividade aqui parece brotar da resiliência. Viajar pela Escócia significa cruzar constantemente fronteiras entre a natureza selvagem e a civilização, o isolamento e a comunidade, o antigo e o moderno. Uma estrada pode levar de um museu com fachada de vidro em Glasgow a um círculo de pedras que antecede a própria história. A mesma névoa que cobre as montanhas nas terras altas pode descer e tocar os telhados da cidade velha de Edimburgo. Essas conexões, físicas e culturais, formam a espinha dorsal do que a Escócia é hoje. O que torna este país inesquecível não é apenas a sua beleza, mas a sensação de vida que ele transmite. O som do vento nos campos abertos, o cheiro da fumaça da turfa nas pequenas aldeias, o reflexo das nuvens na água calma. Cada momento carrega uma força silenciosa, não dramática ou mística, mas profundamente humana. A história da Escócia não é de mistério, é uma história de relacionamento entre a terra e as pessoas, entre o passado que a moldou e o futuro que ela continua a construir. Cada lago, cada vale, cada pedra desgastada conta uma parte dessa história, não como lenda,
mas como experiência vivida. E enquanto viajamos por esta terra, das suas cidades, às suas ilhas, do coração das suas montanhas à beira-mar, começamos a compreender como a geografia, a história e o espírito se combinam para dar à Escócia a sua forma única, não apenas no mapa, mas também na imaginação daqueles que a percorrem. Poucas capitais no mundo equilibram história e vida cotidiana com tanta naturalidade quanto Edimburgo. Construída sobre uma cadeia de antigas colinas vulcânicas, a cidade parece esculpida na própria rocha, íngreme, estratificada e infinitamente fotogênica. É um lugar onde o passado não está preservado atrás de um vidro. Ele é percorrido, vivido e ecoa em cada rua de paralelepípedos. O coração da cidade está dividido em duas partes. Ao sul, a cidade velha se eleva como uma espinha dorsal, desde o Palácio de Holyrood até o Castelo de Edimburgo, situado no alto da Castle Rock. A Royal Mile conecta as duas partes, uma rua estreita ladeada por casas de pedra, vielas e pátios que permanecem inalterados há séculos. Seu pavimento irregular carrega séculos de passos, de monges, mercadores e monarcas. Atrás da rua principal, pequenos becos descem abruptamente em direção ao vale abaixo, revelando jardins secretos, pubs e mirantes com vistas panorâmicas da cidade. Ao norte, fica a Cidade Nova, construída no século XVIII como uma visão de ordem e progresso. Amplas avenidas, elegantes casas georgianas e praças arborizadas demonstram a confiança da era do Iluminismo, quando Edimburgo era conhecida como a Atenas do Norte. Aqui, razão e arquitetura se uniram, simetria, luz e proporção refletindo uma sociedade orgulhosa de seu conhecimento. Hoje, essas duas metades, medieval e moderna, se confrontam através dos jardins da Princes Street, separadas por uma faixa verde que outrora foi um lago. Juntas, formam uma das paisagens urbanas mais visualmente impressionantes da Europa. Acima de tudo, o Castelo de Edimburgo domina essa paisagem. Outrora residência real e fortaleza, agora símbolo de orgulho nacional. Suas muralhas contemplam o Firth of Forth e as ondulantes colinas de Pentland além. Abaixo do castelo, Arthur Seat, os restos de um antigo vulcão, ergue-se no Holyrood Park. A curta subida recompensa os visitantes com vistas panorâmicas, as torres e cúpulas da cidade, as águas do Mar do Norte e as nuvens que flutuam baixas sobre as colinas distantes. Todos os anos, em agosto, Edimburgo se transforma em um palco. O Fringe Festival, o maior festival de artes do mundo, toma conta das ruas, pubs e teatros da cidade. Comédia, drama e performances de rua. A criatividade transborda de cada esquina. Moradores locais dividem o espaço com artistas e turistas do mundo todo. E a cidade vibra com energia. Poucos meses depois, no inverno, Edimburgo cedia o Hogmanay, a famosa celebração de Ano Novo da Escócia, uma mistura de tradição e folia, marcada por procissões com tochas, fogos de artifício e música que ecoa pelas ruas antigas. Mas Edimburgo não é apenas um museu ou um palco. É uma capital viva e pulsante. A Universidade de Edimburgo atrai milhares de estudantes todos os anos, enchendo os cafés, bibliotecas e bares com música ao vivo, repletos de conversas e ideias. De manhã, ouve-se o som das gaitas de foles tocadas por artistas de rua, misturado ao ruído das máquinas de café expresso. Ao entardecer, as luzes da cidade se acendem e o aroma do malte das destilarias próximas paira suavemente no ar. Para além das suas paisagens de cartão postal, Edimburgo tem um ritmo de contrastes tranquilos. Os turistas sobem a Calton Hill para apreciar o pôr do sol, enquanto os habitantes locais correm ao longo do Water of Leith. Em pequenos pubs, músicos de música folk tocam para pequenos grupos que cantam em coro. Os livros estão por toda parte, desde bibliotecas históricas,
a lojas independentes escondidas. Um lembrete de que esta cidade sempre foi um lugar de palavras. Lar de escritores como Robert Louis Stevenson e J.K. Rowling. Caminhar por Edimburgo é como atravessar camadas do tempo. Medieval, georgiana, vitoriana, todas visíveis, todas interligadas. As pedras podem ser frias, mas a cidade pulsa com vida. Sua beleza não reside apenas na arquitetura, mas também na forma como as pessoas a utilizam. Para estudar, criar, celebrar. Glasgow não se revela da mesma forma que Edimburgo. É menos sobre a beleza de cartão postal e mais sobre energia, aquela que vibra pelas ruas, conversas e música. A maior cidade da Escócia já foi o coração pulsante da Revolução Industrial, com seu horizonte repleto de guindastes, chaminés e o brilho das fogueiras dos estaleiros ao longo do rio Clyde. Por gerações, Glasgow construiu navios que navegaram pelo mundo, carregando consigo uma reputação de habilidade e trabalho árduo. Em meados do século XX, esse mundo começou a ruir. Os estaleiros fecharam, as fábricas silenciaram e o desemprego se alastrou. Por um tempo, Glasgow tornou-se um símbolo do declínio industrial, uma cidade definida por suas perdas. Mas essa era apenas parte da sua história. O que se seguiu foi uma das transformações mais notáveis da Grã-Bretanha moderna. Uma mudança da indústria pesada para a cultura, o design e a criatividade. Hoje, o mesmo rio Clyde, que outrora transportava cargas, reflete agora as fachadas de vidro de novos museus, estúdios e universidades. O Riverside Museum, projetado por Zaha Hadid, ergue-se próximo à margem como uma homenagem ao passado de engenharia da cidade, repleto de locomotivas, bondes e esqueletos de navios que um dia definiram o poder de Glasgow. Nas proximidades, o guindaste Finestone ainda se destaca na paisagem urbana, um lembrete do que foi construído aqui e de quão longe a cidade chegou. No West End da cidade, a Galeria de Arte e Museu Kelvingrove captura essa mistura de tradição e renovação. Atrás de suas paredes de arenito vermelho, encontram-se de tudo, desde pinturas renascentistas a exposições sobre a história social de Glasgow. Do outro lado do parque, ergue-se a Universidade de Glasgow, fundada em 1451. Uma obra-prima da arquitetura neogótica, com vista para o rio Kelvin. Seus salões e claustros têm formado pensadores, escritores e cientistas por séculos. Quando a luz do sol filtra por seus arcos, o local parece atemporal, mas logo ali fora, as ruas ao redor fervilham de vida. Lojas de discos, cafés vintage, estudantes conversando em bancos sob as árvores. A transformação de Glasgow não foi apenas física, foi cultural, uma mudança de identidade de uma cidade operária para uma cidade de expressão. Nas décadas de 1980 e 1990, artistas e músicos começaram a ocupar os antigos armazéns. Bandas como Simple Minds e Franz Ferdinand levaram a voz da cidade muito além da Escócia. Em 1990, Glasgow foi nomeada Capital Europeia da Cultura, um reconhecimento de como a criatividade poderia reconstruir o que a indústria havia deixado para trás. Apesar de todas as mudanças, o espírito de Glasgow permanece constante. Os glaswegianos são conhecidos pelo seu humor seco, direto e cativante. Há calor nas suas conversas, uma espécie de honestidade coletiva que faz com que os visitantes se sintam imediatamente acolhidos. Peça indicações e provavelmente ouvirá uma história, não apenas uma resposta. O orgulho da cidade não reside nos seus monumentos, mas sim nas suas pessoas. Uma comunidade que resistiu a anos difíceis e que ainda hoje saúda o mundo com risos. Ao passear por Glasgow hoje, você encontrará murais que transformam paredes de concreto em cores vibrantes. Mercados de rua substituindo armazéns e música ecoando de diversos locais todas as noites da semana. O Barrowland Ballroom, que antes era um salão de baile,
Para operários, agora é um palco lendário para artistas do mundo todo. A Merchant City mescla armazéns do século XVIII com cafés e galerias modernas. Até mesmo a Clyde Arch Bridge, apelidada de Ponte Torta por seu ângulo curvo, parece um símbolo da cidade. Ousada, prática e despretensiosa, a renovação de Glasgow não é superficial, é real. Ela se vê nas risadas que ecoam pelos pubs, nos murais pintados por artistas locais, nos bairros que aprenderam a se reinventar sem perder sua essência. A cidade não esconde suas imperfeições. Ela as celebra como parte de sua história. Se Edimburgo é a janela da Escócia para o passado, Glasgow é o seu espelho para o presente. Criativa, resiliente e repleta de possibilidades. Os guindastes podem ter desaparecido, mas o ritmo da cidade não parou. Simplesmente mudou de andamento, do clangor do metal para a batida da música, da conversa e da imaginação. As terras altas da Escócia começam onde a terra começa a se elevar, uma região que parece menos um destino e mais um outro mundo. Abrangendo quase metade do território escocês, mas abrigando apenas uma pequena fração de sua população, as terras altas são definidas pelo espaço, pelo silêncio e por uma sensação de atemporalidade. Aqui, as distâncias se estendem e a presença humana desaparece, substituída por montanhas, charnecas e o som do vento soprando entre os campos de urze. Geograficamente, as terras altas estendem-se de Fort William e Loch Ligne, a oeste, atravessando Inverness até a costa norte e as penínsulas acidentadas que encontram o Atlântico. As montanhas Grampian e as terras altas do noroeste formam a espinha dorsal desta região, esculpidas há muito tempo por geleiras que deixaram vales profundos, ou desfiladeiros, e lagos estreitos de água doce conhecidos como lagos. Entre eles, estende-se uma paisagem ancestral que ainda se mantém intocada. As suas cores a mudarem constantemente com o clima. O clima aqui é imprevisível e intenso. A chuva pode cair sobre as colinas sem aviso prévio, para depois se transformar em raios de sol repentinos que tingem tudo de dourado. O ar é fresco, com aroma de pinheiros e turfa. No inverno, a neve cobre os picos. No verão, a luz se estende noite adentro, projetando longas sombras sobre a imensidão dos campos. As terras altas lembram aos visitantes o quão pequenos eles são, não num sentido romântico, mas de uma forma física, quase humilhante. Entre os ícones da região, nenhum é mais famoso que Ben Nevis, a montanha mais alta da Grã-Bretanha, elevando-se a 1.345 metros acima do nível do mar, perto de Fort William. Seu cume, frequentemente encoberto por nuvens, atrai milhares de alpinistas todos os anos, desde montanhistas experientes a caminhantes em busca da vista. A escalada é exigente, mas recompensadora, uma conexão direta entre a terra, o clima e a resistência. Não muito longe daqui fica Glencoe, um vale repleto de beleza natural e história. Penhascos imponentes se erguem de ambos os lados, suas encostas tingidas por cachoeiras e névoa. Em 1692, este vale foi palco do massacre de Glencoe, quando membros do clã MacDonald foram mortos após oferecerem hospitalidade às tropas do governo. Hoje, é uma das paisagens mais fotografadas da Escócia, não por causa da tragédia, mas pela forma como a terra parece guardar memórias. O silêncio aqui é pesado, mas não melancólico. É o silêncio de um lugar que viu tudo e ainda persiste. Mais ao norte, o lago Ness corta uma linha profunda através do Great Glen, um vale de falha que se estende quase de costa a costa. O lago tem quase 37 quilômetros de comprimento e contém mais água do que todos os lagos da Inglaterra e do país de Gales juntos. Sua superfície escura inspirou séculos de histórias, de monstros e mistérios, mas seu verdadeiro fascínio reside em sua imensidão e atmosfera.
Ao ficar em suas margens, você entende por que as lendas nasceram aqui. A água parece infinita, a luz em constante mudança. Ao redor do lago, pequenas vilas como Drum Nadroshit e Fort Augustus vivem tranquilamente do turismo e do comércio local. Lembretes de que a vida continua em meio à imensidão. Viajar pelas terras altas significa atravessar a solidão. Estradas serpenteiam entre picos e horas podem passar sem que se encontre outro carro. Pequenas casas brancas surgem de repente na paisagem, suas chaminés expelindo fumaça para o céu cinzento. Cervos vermelhos cruzam as encostas abertas e águias reais circulam no alto das cristas. A presença humana é leve, respeitosa, moldada por séculos de convivência com a terra e não contra ela. O que define as terras altas é a escala, não apenas a altura das montanhas ou a extensão dos vales, mas a sensação de espaço que permite reflexão e quietude. É uma paisagem que não pede para ser admirada. Ela simplesmente existe, imensa e indiferente, e nessa indiferença reside sua beleza. Para os viajantes, as terras altas são mais do que paisagens. São um encontro com a natureza em sua essência. Luz, vento, pedra e silêncio. Ao ficar à beira de um lago ou observar as nuvens deslizarem sobre uma crista, você começa a entender por que essa região é chamada de coração da natureza selvagem. Não é apenas remota, é primordial. E uma vez que você esteve aqui, cada som e cor permanece com você muito tempo depois de partir. No coração das terras altas da Escócia, entre Fort William e Hanocchimore, encontra-se Glencoe, um vale frequentemente descrito como belo e inquietante. O próprio nome deriva do rio Coe, que o atravessa, serpenteando por 16 quilômetros entre montanhas íngremes moldadas por atividade vulcânica e geleiras da Era do Gelo. Em dias claros, os picos elevam-se abruptamente em direção ao céu. Na maioria dos dias, nuvens baixas pairam sobre suas cristas e a névoa ondula pelo vale como fumaça. A estrada que atravessa Glencoe segue o traçado do antigo leito glacial, delimitada por imponentes paredões rochosos. Ao sul, as Três Irmãs, um trio de cristas íngremes, dominam a paisagem. Riachos despencam em finos fios prateados por suas encostas, convergindo para o rio abaixo. Ao longe, cachoeiras cortam desfiladeiros escuros, seu som carregado pelo vento. É um lugar onde o clima está em constante movimento. A neblina aparece e desaparece em minutos. A luz do sol irrompe por um instante antes da chuva retornar. A luz mutável confere ao vale uma beleza inquieta, como se a própria paisagem respirasse. Mas Glencoe não é conhecida apenas por suas paisagens. Guarda uma das histórias mais dolorosas da história escocesa: o massacre de 1692. Após séculos de rivalidades entre clãs, o recém-coroado rei Guilherme III exigiu lealdade de todos os clãs das Terras Altas. Os MacDonalds de Glencoe demoraram a prestar seu juramento. Sob ordens do governo, uma companhia de soldados, muitos deles do clã rival Campbell, foi enviada para passar o inverno com os MacDonalds, recebendo comida e hospitalidade. Nas primeiras horas de 13 de fevereiro, os soldados se voltaram contra seus anfitriões. 38 homens foram mortos em suas casas. Outros fugiram para as colinas cobertas de neve, onde muitos morreram de hipotermia. O massacre chocou as Terras Altas não apenas pela violência, mas pela traição que representou. Um ataque perpetrado contra pessoas que lhes haviam oferecido abrigo. Hoje, pouco resta no vale para marcar o evento. Uma pequena pedra memorial ergue-se perto da vila de Glencoe, junto ao rio, onde os visitantes depositam flores ou pedras em silencioso respeito. As montanhas a observam em silêncio. A natureza há muito retomou o terreno, mas a sensação do que aconteceu permanece. A história tornou-se parte da memória coletiva da Escócia, um símbolo de resistência, não de vingança.
Ela representa a resiliência de um povo que enfrentou dificuldades e manteve sua identidade intacta. Ao estar em Glencoe, é fácil entender por que o lugar causa uma impressão tão profunda. A imensidão do vale faz tudo parecer insignificante. Mesmo em dias calmos, há uma tensão no ar, não ameaçadora, mas poderosa. O silêncio parece pleno, moldado pelo vento, pela água e pela história. Quando a neblina desce das cristas, ela confunde as fronteiras entre a terra e o céu, e a paisagem se torna algo abstrato, desprovido de cor e detalhes. Então, conforme a luz muda novamente, cada crista e cachoeira volta a se destacar nitidamente. Para os viajantes, Glencoe representa mais do que uma parada pitoresca a caminho do norte. É uma paisagem viva, que guarda memórias em seu solo e pedra. Os moradores locais dirão que, não importa quantas vezes você visite, nunca será a mesma 2 vezes. O clima muda o humor do vale e, com ele, a sua experiência de estar lá. Glencoe é, acima de tudo, um lugar de contrastes, beleza e tristeza, história e quietude, fragilidade e resistência. Lembra aos visitantes que as paisagens da Escócia não são apenas cenários para histórias, elas são as próprias histórias. A terra testemunhou tudo e não esqueceu nada. Ao largo da costa noroeste da Escócia, encontra-se a ilha de Skye, a maior das Hébridas interiores e uma das paisagens mais impressionantes do país. Seu nome, derivado do nórdico antigo Skia, que significa Ilha das Nuvens, é perfeitamente adequado. Este é um lugar onde o clima se move mais rápido do que o pensamento, onde a luz e a sombra redesenham constantemente a paisagem. A ilha estende-se por cerca de 80 quilômetros de norte a sul, com seu litoral recortado por profundos lagos marinhos e penínsulas acidentadas. A rota mais famosa para chegar lá é pela Ponte de Skye, que liga a vila de Kyle of Lochalsh ao continente. Durante séculos, Skye só foi acessível por balsa e, embora a ponte agora facilite as viagens, a ilha ainda transmite uma sensação de isolamento, separada mais pela atmosfera do que pela distância. Os visitantes que chegam pela antiga balsa de Armadale, vinda de Mallaig, costumam dizer que a travessia marítima ainda proporciona a verdadeira sensação de chegada, a de deixar um mundo e entrar em outro. No coração da ilha de Skye, erguem-se as montanhas Cuillin, uma cordilheira escura e recortada, muitas vezes envolta em névoa. As Black Cuillin elevam-se íngremes e pontiagudas, um desafio até mesmo para alpinistas experientes, enquanto as mais suaves Red Cuillin ondulam em encostas lisas e cor de ferrugem nas proximidades. As montanhas dominam a paisagem e moldam o clima da ilha. Nuvens se formam e se dissipam sobre seus picos em minutos. Em dias claros, a vista de Sligachan é uma das mais belas da Escócia, com as Cuillin refletidas nas águas calmas, emolduradas por um céu infinito. Mais ao norte, a paisagem suaviza-se, mas não deixa de ser surreal. O Quiraing, na península de Trotternish, parece quase alienígena, um deslizamento de terra com pináculos, falésias e terraços esculpidos por antigos movimentos geológicos. Caminhar entre eles é como entrar num sonho. O terreno só desce em padrões estranhos, a luz a cintilar sobre o musgo, a pedra e a urze. Cada curva revela um novo ângulo, vastas vistas costeiras num instante, vales sombreados no seguinte. É um dos poucos lugares onde a fotografia luta para acompanhar a realidade. Perto de Glen Brittle, uma curta caminhada leva às Fairy Pools, riachos cristalinos e turquesas que descem em cascata por entre rochas vulcânicas escuras. Mesmo em dias nublados, a água brilha com uma cor de outro mundo. Alguns viajantes enfrentam o frio para um breve mergulho. A maioria simplesmente observa e ouve a água despencar das montanhas Cuillin, um lembrete de quão pura e selvagem esta ilha ainda permanece. Apesar de sua crescente popularidade, a alma de Skye reside em suas pequenas comunidades
de língua gaélica. Vilarejos como Portree, Dunvegan e Staffing abrigam pessoas cujas famílias vivem ali há gerações, muitas ainda ligadas à agricultura de subsistência, a prática da agricultura familiar que moldou a terra por séculos. A língua gaélica está presente no cotidiano, nas placas de sinalização, nas canções e no ritmo da fala local. A música e a contação de histórias continuam a prosperar aqui, não como espetáculos para visitantes, mas como tradições vivas. O clima em Skye define a experiência mais do que qualquer roteiro. Chuva, vento e raios de sol repentinos criam um drama constante, com o céu passando de um cinza profundo para um dourado em questão de minutos. Fotógrafos perseguem esses breves momentos em que a luz do sol rompe as nuvens e a paisagem parece ganhar vida. Os viajantes aprendem rapidamente que a flexibilidade é essencial. Os planos mudam conforme a previsão do tempo, e isso faz parte do ritmo da ilha. Embora Skye atraia milhares de visitantes todos os anos, nunca parece domesticada. Estradas serpenteiam por charnecas e lagos, onde muitas vezes as ovelhas superam em número os carros. Quanto mais longe de Portree, mais tranquilo se torna. Na costa oeste, falésias despencam diretamente no Atlântico. No norte, aves marinhas circulam acima do Old Man of Storr, um pináculo rochoso, imponente, que se tornou o marco mais emblemático de Skye. Para quem busca conforto, as pousadas e pequenas hospedarias locais oferecem aconchego e hospitalidade, mesmo em condições climáticas adversas. Para quem busca solidão, Skye oferece algo mais raro, uma sensação simultânea de imensidão e pertencimento. A ilha é ao mesmo tempo agreste e magnética, exigente e generosa. Ao contemplar uma crista varrida pelo vento, acima de Kiraing, ou ao lado das piscinas das fadas ao entardecer, você entende por que Skye é chamada de limite da imaginação. É um lugar onde a terra, o mar e o céu parecem estar em constante diálogo, onde a beleza não é suave, mas selvagem, marcada pelo tempo e vibrante. Ao largo da costa noroeste da Escócia, encontra-se um arquipélago que parece quase atemporal. As Hébridas Exteriores, também conhecidas como Ilhas Ocidentais. Estendendo-se por mais de 200 quilômetros, formam um estreito arco de terra entre o Oceano Atlântico e o Estreito de Minch. Poucos lugares na Europa parecem tão remotos ou tão definidos pela natureza. Aqui, a vida se curva ao ritmo do mar e do vento. As ilhas principais, Lewis, Harris, North Uist, Benbecula, South Uist e Barra, estão ligadas por pontes e balsas, formando uma linha de costas acidentadas, praias de areia branca e charnecas. Cada uma tem seu próprio caráter, mas compartilham um fio condutor comum: a resistência. O clima é rigoroso, a população pequena, e ainda assim pessoas vivem aqui há milhares de anos, deixando vestígios em menires, casas de pedra e topônimos gaélicos que ecoam com a memória. Em Harris, a paisagem está entre as mais impressionantes da Escócia. A costa oeste se abre em praias extensas, como Luskintyre, onde a areia branca encontra a água turquesa tão cristalina que poderia pertencer ao Caribe, até que o vento atlântico nos lembre exatamente onde estamos. A luz muda constantemente, transformando o mar e o céu em espelhos de prata e azul. Mesmo em dias nublados, a vista parece pintada em movimento. No interior, o terreno transforma-se em rocha escura e turfeiras, pontilhadas de lagos e pequenas propriedades rurais. Aqui, a tradição do cultivo em pequena escala em terras compartilhadas permanece viva. Os pequenos agricultores criam ovelhas resistentes e cultivam o suficiente para sustentar a si mesmos e as suas comunidades, mantendo vivo um sistema que outrora definia a Escócia rural. Muros de pedra dividem as terras, e o cheiro da fumaça da turfa sobe das chaminés nas noites frias. Harris é também o berço do Harris Tweed,
um dos produtos de exportação mais famosos da Escócia. Ainda tecido à mão nas casas de tecelões locais, cada peça deve atender a padrões rigorosos para ostentar o selo Harris Tweed Orb, prova de que foi produzido inteiramente nas Hébridas exteriores com pura lã virgem. Ao visitar um ateliê de tecelagem, você ouve o ritmo constante do tear. Vê padrões inspirados nas cores da ilha: verde musgo, cinza tempestade, azul oceano. E compreende como a paisagem e o artesanato são inseparáveis aqui. Mais ao norte, a ilha de Lewis carrega ecos históricos ainda mais profundos. As Pedras de Callanish, um círculo de monólitos antigos, mais antigos que Stonehenge, erguem-se em uma colina varrida pelo vento com vista para o Loch Roag. Os arqueólogos ainda debatem seu propósito, templo, calendário ou local de rituais. Mas sua presença evoca a história de pessoas que outrora contemplavam os mesmos céus em constante mudança. Nas proximidades, a vila de Jearnan Blackhouse preserva moradias tradicionais de pedra que abrigaram famílias da ilha por gerações. Suas paredes baixas e telhados de palha foram construídos para resistir a tempestades implacáveis, um projeto nascido da necessidade e da sabedoria. Em todas as ilhas, a língua gaélica ainda vive, falada em casas, escolas e igrejas. As placas de rua aparecem tanto em inglês quanto em gaélico. As estações de rádio transmitem na língua nativa. Essa continuidade linguística confere às ilhas sua profundidade cultural, um lembrete de que o isolamento preservou e não apagou a identidade. Muitas canções e poemas das Hébridas celebram a força silenciosa da terra, sua mistura de dificuldades e graça. O isolamento que outrora limitou a vida aqui também a protegeu. As Hébridas exteriores abrigam algumas das praias mais limpas e águas mais cristalinas da Europa. A vida selvagem prospera. Focas descansam em afloramentos rochosos. Lontras deslizam entre as algas e milhares de aves marinhas nidificam ao longo das falésias. Em Barra, aviões pousam diretamente na areia, a única pista de pouso em praia do mundo, usada para voos regulares, sincronizados com a maré. Viajando por essas ilhas, os visitantes se adaptam rapidamente ao seu ritmo. Os dias se estendem, as conversas se prolongam, o silêncio carrega significado. Há uma sensação de que tudo se move na velocidade do vento. Imprevisível, mas sempre real. As noites trazem estrelas que não são ofuscadas pelas luzes da cidade. E, em raras ocasiões, o brilho verde da aurora boreal chega tão ao sul, pintando o céu sobre o Atlântico. As Hébridas exteriores não são um cartão postal de simplicidade. São uma fronteira viva, onde as pessoas coexistem com elementos que ainda exigem respeito. Vento, mar e silêncio não são obstáculos aqui. São a essência da vida. Estar na praia de Luskentyre ao entardecer, com a areia fria sob os pés e as ondas quebrando incessantemente, é compreender o significado da resistência, silenciosa, constante e profundamente bela. Ao norte da Escócia continental, do outro lado do estreito Pentland Firth, encontra-se o arquipélago das Órcades, um conjunto de cerca de 70 ilhas moldadas pelo vento, pelo mar e pelo tempo. Chegar lá é atravessar não apenas um trecho de água, mas um limiar na história. As Órcades transmitem uma sensação simultaneamente antiga e vibrante, com sua paisagem repleta de histórias que começaram milhares de anos antes mesmo de a Escócia receber esse nome. As ilhas são baixas e abertas, esculpidas pelos ventos atlânticos que nunca param de soprar. Seus campos verdejantes e aldeias de pedra ficam perto do mar, emolduradas por falésias onde milhares de aves marinhas nidificam. É um mundo de ar puro, céus inquietos e uma resiliência silenciosa. Para os arqueólogos, Orcades é um dos sítios mais ricos da Europa, um lugar onde a pré-história permanece visível, não escondida sob o solo, mas à vista de todos.
Na ilha principal, a maior delas, encontra-se o coração neolítico de Orkney, patrimônio mundial da Unesco. A poucos quilômetros de distância, 4 monumentos contam a história dos primeiros assentamentos humanos no Atlântico Norte. O mais famoso é Skara Brae, uma aldeia da Idade da Pedra perfeitamente preservada, descoberta por uma tempestade em 1850. Construída há mais de 5.000 anos, suas casas de pedra ainda exibem lareiras, camas e prateleiras. A arquitetura cotidiana de um povo que viveu muito antes da existência da escrita. Caminhando entre elas, sente-se uma proximidade inexplicável com o seu mundo. As marcas de suas mãos ainda visíveis nas pedras. A disposição das casas tão familiar quanto a de uma residência moderna. Nas proximidades ergue-se o Anel de Brodgar, um vasto círculo de pedras eretas, situado numa estreita faixa de terra entre 2 lagos. Sua origem permanece um mistério. Templo, calendário ou local de encontro. Mas sua escala é extraordinária. 36 pedras ainda de pé, algumas com quase 5 metros de altura. Ao amanhecer ou ao entardecer, suas silhuetas recortam o horizonte, e o vento parece sussurrar pelas frestas entre elas. A uma curta distância, as pedras de Stenness e a tumba de câmara de Maeshowe completam o conjunto pré-histórico. A entrada de Maeshowe alinha-se com o pôr do sol no solstício de inverno, e as runas vikings, esculpidas em suas paredes, séculos depois, mostram como as camadas da história se sobrepõem aqui. Construtores neolíticos, invasores nórdicos, visitantes modernos, todos atraídos pelas mesmas pedras duradouras. Essa ligação nórdica está profundamente enraizada na identidade das Órcades. Por mais de 600 anos, essas ilhas fizeram parte do Reino da Noruega e, ainda hoje, seus nomes de lugares, sobrenomes e tradições carregam ecos da era viking. Cidades como Kirkwall, a capital do arquipélago, combinam a herança escocesa e nórdica com naturalidade. A Catedral de São Magnus, construída no século XII em arenito vermelho e amarelo, ergue-se como um centro espiritual e histórico. Em seu interior, a luz filtra-se através de estreitas janelas de vitrais, iluminando pilares de pedra lisa, enquanto, do lado de fora, o porto fervilha com balsas, barcos de pesca e aves marinhas. A vida em Orkney hoje reflete a mesma mistura de antigo e novo. A agricultura e a pesca continuam vitais, mas projetos de energia renovável e indústrias digitais ganharam força, provando que o isolamento não significa estagnação. Os moradores se cumprimentam pelo nome. Os visitantes são bem-vindos, mas nunca apressados. Estradas serpenteiam por charnecas abertas e ao longo de falésias, onde papagaios do mar e airo comum nidificam na primavera. E os chamados das aves marinhas ecoam por quilômetros. Para os viajantes, o encanto das Órcades reside na sua dimensão e atmosfera intimista. É possível percorrer de carro uma extremidade da ilha principal à outra em menos de 1 hora. Mas cada recanto parece diferente. Uma ruína, uma igreja, um promontório, onde as focas levantam a cabeça para observar a passagem dos turistas. As travessias de ferry entre as ilhas são curtas, mas cada viagem é uma verdadeira descoberta. Ao contemplar o Anel de Brodgar enquanto o vento sopra pela urze, percebe-se o quão pouco mudou no essencial. As pessoas ainda vivem à beira-mar, ainda leem o tempo pelas nuvens, ainda sentem reverência diante das pedras erguidas por seus ancestrais. Bem ao norte da Escócia continental, onde o Mar do Norte encontra o Atlântico, ficam as ilhas Shetland, o último posto avançado da Escócia antes da Noruega. Em um dia claro, a distância até Bergen é menor do que a viagem de carro até Edimburgo. Essa geografia define tudo aqui. Shetland é escocesa no mapa, mas sua alma se inclina para o mundo nórdico. O arquipélago é composto por mais de 100 ilhas, embora apenas 15 sejam habitadas.
A maior delas, Mainland, é o centro da vida local, com Lerwick, a capital, situada em torno de um porto abrigado. Balsas conectam as comunidades dispersas, e pequenos aviões ligam Shetland ao resto do país. Mas quando o vento sopra e o mar fica agitado, as ilhas lembram-nos o quão distantes do continente elas realmente estão. A paisagem é agreste e elementar. Colinas sem árvores ondulam em direção a falésias, onde o oceano se quebra em espuma branca. Ovelhas pastam perto da beira, aparentemente imunes às rajadas de vento. No verão, flores silvestres se espalham pelos charnecos. No inverno, tempestades castigam a costa por dias a fio. A luz pode mudar de prateada para dourada e depois para um cinza profundo em questão de minutos. Viver aqui significa aceitar o clima como um companheiro constante. A vida selvagem das ilhas Shetland está entre as mais ricas da Grã-Bretanha. Os penhascos de Noss e Sunburg Head fervilham de papagaios do mar, airo comum e gansos patola. Em dias calmos, focas tomam sol nas rochas e lontras deslizam silenciosamente pelas baías repletas de algas. Ao largo da costa, grupos de orcas e baleias anãs patrulham os canais profundos. Observadores de aves, fotógrafos e amantes da natureza vêm de todo o mundo, atraídos pela abundância e acessibilidade da vida nessas águas. Mas Shetland é mais do que uma região selvagem. É uma comunidade viva, moldada por séculos de resiliência. Os nórdicos governaram a região por mais de 600 anos, deixando para trás não apenas nomes de lugares, mas também uma mentalidade. O humor, o pragmatismo e a independência dos habitantes de Shetland refletem suas raízes escandinavas. Muitos ilhéus ainda se referem aos seus ancestrais como os vikings, e no inverno, esse espírito se manifesta com mais intensidade durante o Up Helly AA, o festival mais famoso das ilhas. Todo mês de janeiro, em Lerwick, centenas de homens vestidos de vikings marcham pelas ruas carregando tochas acesas. Eles cercam um barco viking de madeira em tamanho real, construído especialmente para o evento, e o incendeiam enquanto a multidão vibra. O fogo se reflete na água do porto, o ar denso de fumaça e canções. É uma criação moderna, nascida no século XIX, mas que captura algo ancestral. O orgulho de uma comunidade que se recusa a deixar a distância obscurecer sua identidade. Para além do espetáculo, a vida cotidiana aqui decorre a um ritmo mais lento e constante. A pesca e a aquicultura sustentam a economia, enquanto as energias renováveis e a inovação digital estão a remodelar o seu futuro. Muitos jovens das ilhas estudam no continente e regressam, atraídos pela sociedade unida e pelo sentimento de pertença. Cafés e lojas de artesanato em Lerwick misturam-se com empresas tradicionais de malharia que produzem a mundialmente famosa lã das ilhas Shetland, conhecida pela sua suavidade e padrões intrincados. Os desenhos, estrelas, cruzes, ondas são transmitidos de geração em geração, inspirados pelo mar e pelo céu que os rodeiam. Ao percorrer as ilhas Shetland, você nunca está longe da costa. Estradas estreitas serpenteiam por pequenas propriedades rurais e lagos, levando a promontórios onde os únicos sons são o vento e as ondas. Em noites claras de verão, o sol mal se põe. O crepúsculo se estende até o amanhecer. No inverno, a escuridão traz sua própria recompensa. A chance de ver a aurora boreal, faixas verdes cintilando acima do horizonte, refletidas em enseadas tranquilas. Os visitantes muitas vezes chegam à espera de isolamento e encontram, em vez disso, uma rara conexão entre passado e presente, natureza e comunidade. Shetland transmite uma sensação de autossuficiência, mas nunca de isolamento. O país está voltado para o exterior, moldado por séculos de navegação e intercâmbio, mas permanece inconfundivelmente singular.
Estar em um penhasco em Eschanes, onde a rocha vulcânica negra encontra o Atlântico aberto, é sentir o que Shetland realmente é. A fronteira da Escócia, sim, mas também o ponto de encontro de mundos, onde o fogo nórdico e a pedra escocesa compartilham o mesmo vento, e onde cada horizonte leva a uma nova história. No coração da Escócia, onde as terras altas encontram as terras baixas, ergue-se Stirling, uma cidade construída sobre rocha e lendas. Há séculos é chamada de Chave da Escócia, um lugar cujo controle, outrora, significava o controle de toda a nação. Toda a nação. Poucas cidades condensam tanta história da Escócia em um espaço tão pequeno. A cidade velha se ergue ao redor do castelo de Stirling, empoleirado no alto de um penhasco vulcânico acima do rio Forth. De suas muralhas, a vista se estende pelo vale até as colinas distantes, o mesmo ponto de vista que outrora permitia a reis e soldados observar os movimentos de amigos e inimigos. O castelo é mais do que uma fortaleza. É uma crônica esculpida em pedra. Em seus pátios, coroações reais, cercos e intrigas políticas moldaram o destino da Escócia. O grande salão, com suas paredes de gesso dourado, foi construído por Jaime IV como um símbolo de poder e unidade, e posteriormente restaurado ao seu esplendor original. Caminhando por ele hoje, ainda é possível sentir os ecos de armaduras e cerimônias. Abaixo do castelo fica o campo de batalha de Bannockburn, onde, em 1314, Robert the Bruce liderou uma força escocesa menor à vitória contra o exército inglês de Eduardo II. A vitória garantiu a independência da Escócia por uma geração e transformou o nome Bannockburn em um símbolo nacional. O local hoje é marcado por um centro de visitantes e uma estátua de bronze de Bruce, montado em seu cavalo de guerra, com o olhar fixo no horizonte. A história contada aqui não é apenas de guerra, mas de resistência, de um país aprendendo a se definir em meio a adversidades esmagadoras. A poucos quilômetros de distância, o monumento a Wallace ergue-se em Abbey Craig, sua torre gótica visível a quilômetros de distância. Ele homenageia William Wallace, o lutador pela liberdade do século XIII, cuja liderança na Batalha da Ponte de Stirling o transformou em um símbolo de resistência. Subindo sua escada em espiral, os visitantes passam por exposições sobre a vida e a lenda de Wallace, antes de chegarem a uma plataforma de observação com vista para se sentir a mesma paisagem onde ele lutou. O vento no topo é forte, o panorama amplo, um lembrete de que a história aqui não é distante, mas presente e palpável. No entanto, Stirling não é um museu. Para além das ruas medievais e dos arcos de pedra, é uma cidade moderna e vibrante, habitada por estudantes, artistas e trabalhadores que se deslocam diariamente para o trabalho. A Universidade de Stirling, situada entre parques e um lago, rodeado de árvores, confere à cidade um ar jovem e dinâmico. Cafés e pubs preenchem as ruelas da cidade velha, e os mercados trazem produtos e artesanato locais para o centro da cidade. Há um ritmo de vida cotidiano que transita com naturalidade entre o passado e o presente. Uma comunidade enraizada na história, mas não limitada por ela. A geografia que outrora fez de Stirling uma fortaleza estratégica ainda a molda hoje. O rio Forth contorna a cidade como um fosso natural. E a planície circundante abre-se tanto para as terras altas, a norte, como para as férteis terras agrícolas, das terras baixas a sul. Este ponto de encontro de paisagens confere a Stirling uma sensação de equilíbrio, sendo simultaneamente uma porta de entrada e uma encruzilhada. Os visitantes costumam descrever Stirling como um microcosmo da própria Escócia. Em uma curta caminhada, você pode ir de palácios reais a ruas de paralelepípedos tranquilas, de monumentos antigos a galerias modernas. O ar carrega tanto o peso dos séculos quanto o burburinho da vida cotidiana. Sinos escolares, risos,
o som do vento soprando pelas vielas estreitas. Ao pôr do sol, quando a luz incide sobre o castelo e as colinas circundantes, a cidade parece respirar história. A pedra aquece, o rio reflete dourado, e o contorno distante do monumento a Wallace capta os últimos raios de luz. Na confluência do rio e do mar, Inverness ergue-se como a porta de entrada natural para as terras altas, uma cidade onde a história e a vida moderna caminham lado a lado, tal como o rio Ness que a atravessa. O seu nome, que significa Foz do Ness, capta na perfeição o seu papel de encruzilhada entre o sul vibrante da Escócia e o norte selvagem e indomado, entre séculos de patrimônio e a energia do progresso. Embora a cidade em si possa parecer compacta, sua importância supera em muito seu tamanho. Como capital administrativa e cultural das Terras Altas, Inverness serve como um centro vital para o comércio, o turismo e o transporte. Daqui, estradas e ferrovias se estendem por algumas das paisagens mais remotas da Grã-Bretanha. A economia local prospera graças a essa posição, baseada em energia renovável, saúde, destilarias e um setor turístico em constante crescimento, que atrai visitantes em busca tanto do mito do Lago Ness quanto da majestade dos vales circundantes. Mesmo com seu crescimento, Inverness conseguiu preservar o calor e o espírito comunitário de uma cidade das Terras Altas. No centro da cidade, ergue-se o Castelo de Inverness, empoleirado sobre o rio, numa colina de arenito vermelho. A estrutura atual, que data do século XIX, ocupa um local que testemunhou fortalezas e batalhas desde a Idade Média. Embora esteja em processo de restauração, o castelo permanece um símbolo de orgulho da cidade, um mirante que contempla tanto o antigo quanto o novo. Nas proximidades, o Museu e Galeria de Arte de Inverness conta a história dos clãs, das paisagens e das tradições da região, conectando os visitantes modernos às raízes profundas da cultura das Terras Altas. O rio Ness, calmo e sereno, molda tanto a geografia quanto o ambiente da cidade. Suas margens são ladeadas por caminhos sombreados por árvores, igrejas vitorianas e cafés onde os moradores se reúnem ao pôr do sol, já tarde da noite no norte. Pontes cruzam a cidade em suaves arcos, conectando bairros que mesclam o patrimônio histórico de pedra com a vida contemporânea. Logo além do centro da cidade, encontram-se as Ilhas Ness, pequenas ilhas arborizadas interligadas por passarelas. Um refúgio predileto para corredores, famílias e sonhadores em busca de um momento de tranquilidade em meio à natureza. Culturalmente, Inverness é mais do que uma simples escala. É um centro pulsante da identidade das Terras Altas. Todos os verões, os Jogos das Terras Altas de Inverness reúnem atletas, dançarinos e gaitistas numa celebração da tradição que parece simultaneamente ancestral e vibrante. O som dos lançamentos de tronco ecoa pelas colinas, enquanto o tilintar das gaitas de foles preenche o ar. Não é um espetáculo apenas para turistas. Para os habitantes locais, é uma orgulhosa lembrança de quem são e de onde vêm. A cidade também acolhe festivais de música e seilids, encontros comunitários animados que unem gerações através do ritmo e da alegria. A moderna Inverness abraçou a inovação sem perder sua essência. Hotéis elegantes e empreendimentos ecológicos se erguem ao lado de igrejas de pedra e ruas históricas. Empresas de tecnologia e de energia renovável compartilham espaço com destilarias de uísque e mercados locais. É um equilíbrio, não entre o antigo e o novo como opostos, mas como parceiros na definição do futuro da região. Caminhando pelo mercado vitoriano, você pode comprar produtos artesanais feitos por artistas locais. Saia e encontrará estúdios de design modernos e startups digitais moldando o amanhã da Escócia. Para além da cidade, as terras altas começam quase imediatamente, vastas, onduladas e elementares. Em minutos,
estradas levam a Culloden Moor, onde ocorreu a batalha final da revolta jacobita, em 1746, ou ao Lago Ness, cuja lenda se espalha pelo mundo. A proximidade da natureza selvagem é o que dá a Inverness seu ritmo único. Manhãs repletas da agitação da cidade. Noites tocadas pelo silêncio das montanhas. Inverness não é uma cidade que tenta escapar do seu passado. Ela cresce a partir dele. Cada esquina carrega uma silenciosa consciência da história, desde os nomes de lugares em gaélico até as histórias contadas ao longo de uma cerveja à beira do rio. No entanto, ela também está voltada para o futuro, impulsionada pela educação, tecnologia e sustentabilidade. Aqui, os contrastes da Escócia, selvagem e civilizado, antigo e moderno, poético e prático, se fundem em uma paisagem viva. No coração das terras altas, estendendo-se por 5 vales ancestrais e coroado por picos cobertos de neve, encontra-se o Parque Nacional de Cairngorms, a maior paisagem protegida do Reino Unido e, em muitos aspectos, o coração selvagem da Escócia. Abrangendo mais de 4.500 km², é um mundo de montanhas de granito, florestas de pinheiros sussurrantes e ventos que carregam o aroma de urze e geada. Aqui, a natureza parece crua e autêntica, mas profundamente entrelaçada com a vida humana. Os Cairngorms são frequentemente chamados de coração ártico da Escócia, e com razão. Os planaltos superiores dessas montanhas têm mais em comum com a tundra do norte da Escandinávia do que com as terras baixas abaixo. No inverno, a neve cobre os picos durante meses, transformando-os em um paraíso para esquiadores e alpinistas. O cume do Cairngorm, que dá nome à cordilheira, eleva-se a mais de 1.200 metros, enquanto gigantes vizinhos como Ben Macdui e Braeriach perfuram as nuvens. Em um dia claro, é possível contemplar cristas infinitas e lagos congelados, uma paisagem ao mesmo tempo austera e deslumbrante. Apesar de sua aridez, o parque abriga um dos ecossistemas mais diversos das ilhas britânicas. Antigas florestas de pinheiros caledônios, que outrora se estendiam por grande parte da Escócia, sobrevivem aqui. Lar de esquilos vermelhos, gatos selvagens e tetrazes grandes, uma das aves florestais mais raras da Europa. Mais acima, o terreno se abre para charnecas de urze e tundra alpina, onde pastam renas, reintroduzidas da Noruega na década de 1950. Cervos vermelhos movem-se silenciosamente pela neblina. Águias reais planam sobre os vales glaciais. E, no inverno, a esquiva lebre da montanha torna-se completamente branca contra a neve. Mas os Cairngorms não são uma região selvagem intocada pelo homem. São uma paisagem moldada por uma longa e delicada relação entre as pessoas e o lugar. Durante séculos, pequenas comunidades sobreviveram aqui através da agricultura, da silvicultura e da caça. Hoje, a conservação e o turismo ocuparam o seu lugar, mas o equilíbrio permanece frágil. Iniciativas locais trabalham para restaurar florestas nativas, recuperar turfeiras degradadas e proteger espécies ameaçadas de extinção, garantindo ao mesmo tempo que aqueles que aqui vivem possam prosperar. As aldeias do parque, Aviemore, Ballater, Braemar, Grandtown-on-Spey, contam cada uma história de adaptação. Outrora dependentes da madeira ou de grandes propriedades rurais, agora acolhem caminhantes, ciclistas e entusiastas de desportos de inverno, que vêm em busca da pureza das terras altas. Aviemore, em particular, tornou-se o coração pulsante da cultura ao ar livre do parque. No verão, a cidade fervilha de caminhantes a caminho do passo de Lairg Gru, uma das rotas de montanha mais espetaculares do país. No inverno, os teleféricos zumbem nas encostas de Cairngorm, oferecendo uma das poucas experiências em estilo alpino no Reino Unido. Mesmo aqui, porém,
A natureza dita as regras, o tempo muda em minutos, os ventos açoitam as cristas e a neblina pode apagar vales inteiros. Ela exige respeito e o recompensa com momentos de silêncio e luz que parecem quase sagrados. A conservação nos Cairngorms não se resume apenas a salvar espécies, mas sim a preservar a conexão. Os esforços para restaurar corredores florestais nativos e reintroduzir a vida selvagem perdida refletem uma compreensão crescente de que os humanos fazem parte deste sistema e não estão fora dele. Os visitantes são incentivados a caminhar com cuidado, seguir as trilhas e apoiar os negócios locais que priorizam a sustentabilidade. O projeto Cairngorms Connect, um dos maiores programas de restauração de habitats do Reino Unido, visa permitir que os processos naturais, rios serpenteando livremente, florestas se expandindo, turfeiras respirando novamente, moldem o futuro da região. Para os viajantes, os Cairngorms oferecem mais do que paisagens. Oferecem perspectiva. Você pode caminhar por horas sem ouvir nada além do vento e do canto dos pássaros, ou ficar à beira do Loch Morlich, com suas águas refletindo picos nevados acima de uma costa rodeada de pinheiros. Nessa quietude, você sente o que muitos descrevem como o verdadeiro espírito da Escócia, resiliente, puro e duradouro. A pouco mais de uma hora de carro de Glasgow, o Parque Nacional de Loch Lomond e de Trossachs marca a transição entre a vida urbana da Escócia e sua essência selvagem. É o primeiro parque nacional estabelecido na Escócia e, para muitos viajantes, funciona como uma porta de entrada. Num instante, você está em meio a rodovias e bairros residenciais. No seguinte, se encontra diante de uma vasta extensão de água cercada por colinas arborizadas. A transição é tão repentina, tão completa, que quase parece a travessia para outro mundo. O Loch Lomond, com seus mais de 36 quilômetros de extensão, é o maior lago de água doce da Grã-Bretanha em área. Suas águas refletem os humores das terras altas, calmas e cristalinas numa manhã, agitadas e prateadas na seguinte. Pequenas ilhas pontilham o lago, suas cristas verdes refletindo-se perfeitamente em dias calmos. Passeios de barco deslizam entre elas, traçando rotas que outrora transportavam comerciantes, pescadores e famílias de clãs. Da vila de Balloch, os visitantes partem em cruzeiros que revelam a imensidão do lago, desde as margens baixas e arborizadas do sul até as montanhas imponentes que se elevam ao norte, onde Ben Lomond vigia a 974 metros de altura. Esse contraste define o parque. As paisagens suaves de Trossachs, muitas vezes chamadas de as terras altas em miniatura, oferecem aos viajantes uma amostra acessível da natureza selvagem da Escócia. Colinas onduladas, bosques de carvalhos e lagos espelhados fazem desta região um local favorito para caminhantes e fotógrafos. O Loch Katrine, há muito celebrado por sua beleza, inspirou poetas e pintores da era romântica, servindo inclusive de cenário para A Dama do Lago, de Sir Walter Scott. Hoje, os visitantes ainda podem embarcar no centenário navio a vapor Sir Walter Scott e seguir a mesma rota serena através das sombras das montanhas e das nuvens refletidas. Para quem vem de Glasgow ou Stirling, a acessibilidade do parque faz dele um dos refúgios mais populares da Escócia. Famílias fazem piqueniques nas margens gramadas, ciclistas percorrem trilhas em meio a pinhais e caminhantes sobem até mirantes como Connick Hill, onde a linha de ilhas do outro lado do lago marca a fronteira entre as terras baixas e as terras altas. Uma falha geológica, visível a olho nu. É um momento em que geografia e simbolismo se fundem. Abaixo, o sul mais suave. Acima, o norte acidentado. No entanto, o Loch Lomond e de Trossachs não são apenas parques de diversões para visitantes. São paisagens vivas que exigem cuidado.
Com o crescimento do turismo, aumentou também a necessidade de proteger ecossistemas frágeis. A autoridade do Parque Nacional trabalha em estreita colaboração com as comunidades locais para equilibrar a conservação e o lazer. Os projetos visam restaurar bosques nativos, melhorar a qualidade da água e manter o acesso sustentável a trilhas populares. Guardas florestais sazonais patrulham o lago, garantindo que a beleza que as pessoas vêm admirar não seja silenciosamente destruída pelo uso excessivo. A vida selvagem prospera sob essa gestão cuidadosa. Cervos vermelhos pastam nos vales, lontras deslizam pelos caniçais, e águias pesqueiras retornam a cada primavera para pescar nas profundezas do lago. As florestas circundantes ecoam com os cantos de aves silvestres, enquanto orquídeas e musgos raros florescem em ravinas sombreadas. Apesar da proximidade com grandes cidades, esta é uma paisagem que transmite uma sensação de isolamento, um lembrete de que a natureza nem sempre exige distância, apenas respeito. As histórias humanas da região são profundas. Vilarejos como Luz, com suas casas de ardósia e ruas floridas, existem há séculos, moldados pela pesca, agricultura e fé. Estalagens locais acolhem viajantes como fazem há gerações, com suas paredes repletas de mapas e fotografias que contam histórias de longas caminhadas e tradições. Cada comunidade dentro do parque, de Aberfoyle a Callander, equilibra a tradição com o fluxo do turismo moderno, oferecendo tanto descanso quanto uma visão da vida rural escocesa. O entardecer traz um ritmo diferente. Conforme a luz se esvai, o lago se transforma num espelho de tons dourados e violetas, e as colinas mergulham numa suave sombra. Os barcos retornam ao porto, e o ar refresca com o aroma de pinheiros e água. É nessas horas tranquilas que o Loch Lomond revela sua verdadeira magia, não em sua grandiosidade, mas em sua serenidade. Visitar Loch Lomond e The Trossachs é como estar entre dois mundos, o ritmo acelerado da vida urbana para trás e a calma atemporal da natureza à frente. A experiência captura o que a Escócia faz de melhor, combinando acessibilidade com admiração, familiaridade com a natureza selvagem. Seja para uma tarde ou uma estadia de uma semana, a sensação é a mesma. Mesmo tão perto da civilização, a natureza selvagem ainda tem espaço para respirar. Ao largo da costa oeste da Escócia, para além das águas mutáveis das Hébridas interiores, encontram-se duas ilhas unidas pela beleza e pelo espírito, Mull e Iona. Embora próximas geograficamente, parecem dois mundos distintos. Mull, selvagem e vasta. Iona, pequena e serena. Juntas, representam o lado mais tranquilo da Escócia, onde as falésias encontram o mar calmo e séculos de história parecem respirar através do vento. A ilha de Mull é a maior das duas, uma paisagem esculpida por montanhas, lagos e estradas sinuosas de pista única. É conhecida pela sua imponência, desde os penhascos imponentes de Gribun até o porto de cores pastel de Tobermory, a principal vila da ilha. A orla marítima de Tobermory, com a sua fileira de casas pintadas em cores vivas, parece quase um postal, animada e acolhedora ao mesmo tempo, repleta de cafés, pequenas lojas e barcos de pesca a atracar no porto. Para além da cidade, a ilha abre-se para vastas extensões de natureza intocada, onde veados vermelhos vagueiam livremente e águias reais planam sobre os charnecos. Mull é um dos melhores lugares da Grã-Bretanha para observar a vida selvagem. Lontras brincam nas águas rasas da costa, papagaios do mar nidificam na ilha vizinha de Staffa, e golfinhos seguem os ferries, que atravessam a costa a partir de Oban. Mas Mull também é um lugar de tranquilidade, uma terra que se move ao seu próprio ritmo. Estradas serpenteiam por vales que parecem pertencer a outra época, e em todas as direções, o mar é visível, moldando a vida e o espírito da ilha.
Pequenas comunidades agrícolas pontilham o litoral, sustentadas por uma combinação de pesca, agricultura e turismo. Para os habitantes locais, a ligação com a terra não é uma ideia, é um modo de vida, transmitido por gerações que aprenderam a viver com o vento e as marés, em vez de contra eles. Logo ao largo da costa oeste de Mull, uma curta viagem de ferry através de águas turquesas leva a Iona, uma ilha com apenas 5 quilômetros de comprimento, mas imensamente rica em significado. Para muitos, Iona não é simplesmente um destino, é uma peregrinação. Há mais de 1.400 anos, São Columba chegou aqui vindo da Irlanda, fundando um mosteiro que se tornou um dos centros mais influentes do cristianismo primitivo na Europa. Desta pequena ilha varrida pelo vento, missionários levaram a fé, a arte e o conhecimento por toda a Escócia e além. No coração de Iona ergue-se a Abadia de Iona, uma estrutura modesta, porém profundamente comovente, de pedra cinzenta e arcos simples. Seu interior tranquilo, banhado por uma luz suave e pelo som de ondas distantes, transmite uma sensação atemporal. Peregrinos ainda vêm de todo o mundo para percorrer os mesmos caminhos desgastados, buscando reflexão em vez de espetáculo. Do lado de fora, um pequeno cemitério conhecido como Heilig Odhrein abriga os restos mortais de antigos reis, incluindo, segundo a lenda, alguns das primeiras dinastias escocesas e nórdicas. Contudo, em Iona, a história jamais ofusca o presente. Ao contrário, parece conviver harmoniosamente com ele. O que define Iona, acima de tudo, é a sua simplicidade. Não há grandes hotéis nem distrações ruidosas, apenas pousadas, algumas lojas locais e um horizonte infinito. O ritmo diminui imediatamente ao chegar. Ouvem-se as gaivotas, sente-se o vento e observa-se a luz a mudar de cor no mar. Em dias claros, a água adquire um azul luminoso que rivaliza com o do Mediterrâneo, enquanto as noites trazem uma calma dourada que parece congelar o próprio tempo. A vida selvagem prospera mesmo neste ambiente tranquilo. Focas tomam sol nas rochas próximas e, nas águas circundantes, golfinhos e botos frequentemente emergem à superfície. Os céus acima de Mull e Iona são o domínio das águias de cauda branca, a maior ave de rapina da Grã-Bretanha, um símbolo da liberdade selvagem que ainda define esta parte das Hébridas. Os esforços de conservação ajudaram-nas a regressar após séculos de ausência, e avistar uma a planar sobre o estreito de Iona é como testemunhar a terra a recuperar o seu equilíbrio. Juntas, Mull e Iona oferecem uma experiência dupla. Mull proporciona amplitude, movimento e diversidade. Iona oferece tranquilidade, reflexão e paz. Muitos viajantes vêm para passar um dia, mas partem com a sensação de terem visitado algo muito mais do que uma paisagem, algo mais próximo da essência do que a Escócia representa. Na tranquilidade da Abadia de Iona, com o vento atlântico sussurrando na relva lá fora, é fácil compreender por que este lugar atrai buscadores há mais de um milênio. Aqui, a espiritualidade não se limita a paredes ou rituais. Ela reside no céu aberto, no mar infinito e no ritmo de uma terra que apenas pede que você a escute. Na extremidade nordeste da Escócia, onde a terra encontra o inquieto Mar do Norte, ergue-se Aberdeen, uma cidade construída com granito, indústria e resistência. Conhecida como a Cidade de Granito, seus edifícios brilham prateados sob a luz do sol e escurecem para um cinza-aço quando a chuva chega do litoral. É um lugar definido tanto por sua resiliência quanto por sua constante reinvenção. Uma cidade que enfrentou as ondas e os ventos por séculos e aprendeu a transformar desafios em força. A história de Aberdeen começa muito antes do petróleo e da engenharia. Durante gerações, foi uma cidade portuária, com seu porto repleto de barcos de pesca e navios mercantes que ligavam a Escócia ao vasto mundo do Mar do Norte. Ainda hoje,
O cheiro de sal e diesel paira sobre as docas, onde navios de abastecimento e arrastões chegam e partem a qualquer hora. O coração de granito da cidade foi construído nos séculos XVIII e XIX, utilizando pedra de pedreiras próximas, o que deu origem a um dos horizontes mais distintos da Grã-Bretanha. Pontos turísticos como o Marischal College, com suas torres góticas de um cinza polido, e a Union Street, ladeada por fachadas imponentes, contam a história de uma época em que o artesanato de Aberdeen era tão sólido quanto a rocha sob seus pés. Na década de 1970, a descoberta de petróleo no Mar do Norte transformou Aberdeen de um porto tranquilo em uma das capitais energéticas da Europa. Plataformas de petróleo offshore, empresas de engenharia e corporações globais trouxeram prosperidade e, com ela, um novo horizonte de escritórios e hotéis de vidro. O porto tornou-se um centro para navios de abastecimento, e o aeroporto, antes pequeno, começou a enviar trabalhadores para plataformas em alto mar. Esse boom energético remodelou não apenas a economia, mas também a identidade da cidade. Aberdeen tornou-se um símbolo da ambição da Escócia moderna, industriosa, voltada para o exterior e destemida diante dos desafios do mundo. Hoje, porém, a região encontra-se num ponto de virada. À medida que o mundo se volta para as energias renováveis, Aberdeen se reinventa mais uma vez. Parques eólicos offshore agora se erguem onde antes dominavam o horizonte as plataformas de petróleo, e a cidade se tornou líder em tecnologias de transição energética. De projetos de energia de hidrogênio à pesquisa marinha, o Nordeste está provando que progresso e sustentabilidade podem coexistir. O equilíbrio entre energia e meio ambiente, entre indústria e natureza, agora faz parte da história em constante evolução de Aberdeen. Para além da cidade, a costa Nordeste oferece uma beleza austera e cativante. Longas faixas de areia dão lugar a promontórios rochosos, grutas marinhas e falésias castigadas pelo tempo. Pequenas vilas de pescadores agarram-se à costa, lugares como Pennan, Crowvie e Gardenstown, onde fileiras de casas se voltam para o mar, com as portas pintadas em cores vivas que contrastam com a pedra cinzenta. A vida aqui sempre dependeu da água e, embora as frotas pesqueiras sejam agora menores, o ritmo das marés e do comércio permanece. Mais ao sul, encontra-se o castelo de Dunnottar, dramaticamente empoleirado em um promontório perto de Stonehaven. Outrora um bastião de reis e rebeldes escoceses, suas ruínas agora contemplam o mar, castigadas pelo vento e pela história. Ali, rodeado por gaivotas e ondas quebrando, sente-se a conexão visceral entre a paisagem e a lenda que define esta costa. No interior, a paisagem rural suaviza-se em campos ondulados, pontilhados pela Rota dos Castelos de Aberdeenshire, com mais de 260 castelos em uma única região, desde as torres de Conto de Fadas em Craigievar, até o poder majestoso de Fife. Cada um conta um capítulo da longa história da Escócia, marcada pela lealdade, ambição e arte. O clima aqui é fresco e revigorante, ventos frios sopram do Mar do Norte, e mesmo no verão, o ar carrega uma nitidez que clareia a mente. No entanto, a luz, especialmente em dias claros, pode ser extraordinária. Ondas prateadas sob céus pálidos, campos verdes brilhando contra a pedra cinzenta, e a própria cidade reluzindo como metal polido. É uma beleza que não implora para ser notada, ela insiste em ser sentida. Os habitantes de Aberdeen refletem o ambiente que os rodeia, práticos, realistas e discretamente orgulhosos. Há calor humano por trás do granito, uma comunidade que resistiu a períodos de prosperidade e recessão, tempestades e calmaria. Você o encontrará na conversa amigável em um café à beira-mar, nas risadas que ecoam dos pubs da Union Street e nos mercados locais repletos de peixe fresco, pães e histórias do Mar do Norte. De muitas maneiras,
Aberdeen e a costa nordeste capturam a Escócia em microcosmo. Uma mistura de passado e futuro. Resiliência e reinvenção. O granito que construiu a cidade ainda brilha, mas agora divide espaço com torres de vidro que refletem as turbinas eólicas no horizonte. Onde a Escócia se funde com a Inglaterra, a paisagem se abre numa suave extensão de vales, rios e colinas arredondadas. Esta é a região das Borders, moldada por séculos de conflito, fé e silenciosa resistência. É um lugar onde abadias de pedra se erguem em meio a campos verdejantes, onde ovelhas pastam sob arcos em ruínas, e onde cada curva da paisagem carrega ecos de uma Escócia mais antiga, uma que outrora vigiava seu vizinho do sul e agora repousa em um ritmo pacífico. As Scottish Borders sempre foram uma fronteira, um ponto de encontro e uma linha divisória. Durante séculos, foram um campo de batalha entre duas nações. Torres fortificadas pontilhavam as colinas, e os Rivers, os infames saqueadores da fronteira, viviam segundo seu próprio código severo, roubando gado e resolvendo disputas em ambos os lados da linha. Mas hoje, a região conta uma história mais amena. As torres ainda permanecem, desgastadas e imponentes, mas seus arredores são calmos, com prados, rios tranquilos e estradas rurais sinuosas que convidam a desacelerar e ouvir a terra. No coração da região de Borders, encontram-se as suas abadias, ruínas magníficas que evocam tanto devoção espiritual quanto uma história turbulenta. A abadia de Melrose, fundada por monges cistercienses no século XII, permanece um dos locais mais belos e comoventes da Escócia. Suas intrincadas esculturas em pedra, arcos ogivais e delicados trabalhos em filigrana ainda inspiram admiração, mesmo em ruínas. Reza a lenda que, sob seus terrenos, jaz o coração sepultado de Robert the Bruce, um símbolo de lealdade e coragem que liga para sempre este lugar pacífico à história nacional da Escócia. Mais adiante, ao longo do rio Tweed, ergue-se a abadia de Dryburgh, aninhada numa curva tranquila entre bosques e rios. Suas suaves paredes de arenito vermelho brilham calorosamente à luz da tarde, rodeadas por árvores que parecem abafar o mundo moderno. Ali repousa Sir Walter Scott, o grande cronista romântico da história escocesa, cujas palavras deram vida às Borders e às suas lendas por gerações. Nas proximidades, a abadia de Jedburgh ergue-se em grandiosas linhas góticas, com sua imponente nave aberta para o céu. Construída por monges agostinianos, outrora serviu tanto como santuário quanto como símbolo de poder, sua sorte oscilando conforme as marés da guerra. Para além das abadias, a paisagem conta a sua própria história tranquila. O rio Tweed serpenteia por terras agrícolas férteis, alimentando pastagens onduladas e pequenas aldeias onde o tempo parece passar um pouco mais devagar. Os agricultores trabalham em campos cultivados há séculos, produzindo lã, cereais e criando gado, que continuam a ser a espinha dorsal da vida rural da região. O ritmo desta terra é constante, confiável, um lembrete de que a paz, outrora conquistada com dificuldade, pode perdurar no simples ato de viver bem. Em cidades como Kelso, Peebles e Selkirk, pontes de pedra e praças de mercado transmitem uma sensação de pertencimento. Festivais locais celebram de tudo, desde música tradicional a passeios a cavalo, sendo nenhum mais famoso do que os Common Ridings, cerimônias seculares em que cavaleiros galopam pelo campo, refazendo os antigos limites da cidade em uma demonstração orgulhosa de herança e união. Essas tradições, transmitidas de geração em geração, mantêm vivo o espírito da região fronteiriça, orgulhoso, porém gentil, independente, porém unido. A beleza da região de Borders não é dramática como a das terras altas ou das ilhas. É serena e contida, uma paisagem de horizontes amplos e cores suaves. Colinas se sucedem, pontilhadas de urze e tojo. O ar tem cheiro de grama,
chuva e terra. No outono, a névoa se acumula sobre o vale do Tweed e, na primavera, cordeiros se espalham pelos campos. É uma paisagem rural que recompensa a atenção. Aquele tipo de beleza tranquila que não grita, mas permanece na memória. Neste ambiente tranquilo, é fácil esquecer que estas terras outrora fervilharam em meio a conflitos. Abadias foram destruídas e reconstruídas. Castelos surgiram e ruíram. Lealdades mudavam como o vento. Contudo, o que permanece hoje é a resiliência, a mesma que define grande parte da alma da Escócia. As fronteiras servem de ponte entre o passado e o presente, entre duas nações e dois ritmos de vida. Outrora, uma fronteira de divisão, transformaram-se numa paisagem de conexão, de fé, de comunidade e de uma suave continuidade. Ao longo das suaves curvas do rio Spey, no coração do nordeste da Escócia, encontra-se Speyside, uma região onde o uísque não é apenas produzido, mas sim vivenciado. O próprio ar carrega seu aroma característico, uma mistura de malte, carvalho e história. Aqui, as destilarias emergem da névoa como pequenos templos dedicados à arte e à paciência, cada uma com seu próprio caráter, seus fiéis seguidores e sua própria história de como o tempo, a água e a habilidade se transformam em algo muito maior do que a soma de suas partes. Speyside é a alma do mundo do uísque escocês. Mais da metade das destilarias do país estão localizadas aqui. Mais de 50 nomes que abrangem séculos de tradição e inovação. Glenfiddich, The Macallan, Balvenie, Aberlour, Glenlivet. Essas não são apenas marcas, mas símbolos de uma cultura que valoriza o artesanato em vez da pressa e a herança em vez da moda. Cada uma delas está aninhada em uma paisagem de colinas ondulantes, riachos cristalinos e vales férteis, onde as condições são perfeitamente adequadas para destilar a água da vida, Uisge Beata, como é chamada em gaélico. O rio Spey dá nome à região e é a sua essência. Suas águas, provenientes de montanhas de granito e filtradas por camadas de turfa e solo, são excepcionalmente puras e ricas em minerais. Essa água se torna a base do uísque de Speyside, suave e forte ao mesmo tempo, assim como a paisagem que atravessa. Ao redor, campos de cevada balançam ao vento, dourados no verão, colhidos para fornecer o grão que forma a espinha dorsal do uísque. Até mesmo o ar aqui desempenha seu papel, trazendo uma frescura que auxilia o lento processo de envelhecimento. A produção de uísque é parte ciência, parte poesia. Começa com a maltagem, a imersão da cevada em água até que germine, liberando as enzimas necessárias para converter o amido em açúcar. O grão é então seco, às vezes com fumaça de turfa, o que confere sutis variações de sabor que definem a assinatura de uma destilaria. A etapa seguinte, a maceração, mistura a cevada maltada com água quente para extrair um líquido adocicado chamado mosto. Em seguida, vem a fermentação, onde o fermento transforma essa doçura em álcool. E a alquimia realmente começa. Mas a magia de Speyside reside na destilação, no aquecimento do líquido em alambiques de cobre para que os vapores de álcool subam, arrefeçam e se condensem numa bebida suave, rica e complexa. O formato e o tamanho desses alambiques, muitas vezes segredos bem guardados, moldam o caráter da bebida. Após a destilação, o uísque repousa. E é aqui que a paciência reina suprema. Durante anos, por vezes décadas, ele matura em barris de carvalho, frequentemente reutilizados de Xerez ou Bourbon. A madeira respira, expande e contrai com as estações do ano, infundindo o uísque com cor e complexidade. O resultado é uma gama de sabores tão diversa quanto a própria terra, desde a doçura melada de Glenfiddich até a riqueza encorpada de The Macallan. Os uísques de Speyside
são frequentemente conhecidos por sua elegância e acessibilidade, com notas de maçã, baunilha e urze, em vez do defumado intenso encontrado em outras partes da Escócia. No entanto, por trás de cada gole, existe uma linhagem profunda, gerações de tanoeiros, maltadores e mestres de mistura que transmitem seu conhecimento silenciosamente, como segredos de família. Visitar Speyside é tanto uma peregrinação cultural quanto sensorial. A rota do whisky de malte, que serpenteia pela região, liga algumas das destilarias mais históricas da Escócia. Os visitantes podem segui-la desde Dufftown, muitas vezes chamada de capital mundial do whisky, até as margens do rio Spey, onde armazéns se alinham na água como guardiões do tempo. As visitas guiadas são intimistas, frequentemente conduzidas por moradores locais que dedicaram suas vidas ao ramo. Eles falam não apenas da produção, mas também do orgulho, de como o whisky une a comunidade e a paisagem. Para além dos barris, a beleza de Speyside estende-se em todas as direções. Estradas tranquilas ladeadas por bétulas, salmões a saltar no rio Spey, aldeias de pedra onde os pubs brilham com luz âmbar e a conversa flui com naturalidade. As pessoas aqui falam de whisky como outros falariam de arte ou família, com carinho e respeito. Faz parte do seu ritmo, da sua história, do seu modo de vida. No fim das contas, o whisky de Speyside é mais do que uma bebida, é uma história em um copo, destilada da terra, da água e do tempo. Cada gota carrega consigo um senso de lugar. As colinas de granito, o ar das terras altas, a paciência daqueles que esperam anos pela perfeição. Viajar por Speyside é testemunhar a arte escocesa em seu nível mais refinado, onde a tradição não é preservada atrás de um vidro, mas generosamente servida nas mãos daqueles que compreendem que o que estão degustando não é apenas uísque, mas um patrimônio vivo, suave, forte e inconfundivelmente escocês. Na costa leste de Fife, onde o Mar do Norte banha um litoral acidentado, fica St. Andrews, um lugar onde história, intelecto e esporte se encontram em perfeito equilíbrio. É uma pequena cidade com nome global, conhecida pelos acadêmicos como a sede da universidade mais antiga da Escócia, pelos golfistas como o berço do golfe e pelos viajantes como um dos refúgios litorâneos mais encantadores do país. A cidade se estende entre o mar e o céu. A Baía de St. Andrews é ampla e fria, com suas ondas quebrando contra longas praias de areia clara. Acima delas, erguem-se edifícios de pedra e torres, lembranças de um passado que moldou não apenas a Escócia, mas o mundo todo. Caminhando pelas ruas antigas, você transita entre épocas, ruínas medievais, casas georgianas e cafés modernos repletos de estudantes. O ritmo aqui é mais lento, contemplativo e cheio de personalidade. No seu coração está a Universidade de St. Andrews, fundada em 1413, o que a torna a terceira universidade mais antiga do mundo, de língua inglesa. Seus pátios e claustros ecoam com mais de 6 séculos de debates e descobertas. De filósofos e teólogos antigos a cientistas e estadistas, gerações passaram por seus corredores, dando à cidade um pulso constante de juventude e curiosidade. Ainda hoje, a universidade define St. Andrews. 1/3 de sua população é composta por estudantes, que dão vida aos seus pubs, livrarias e recantos tranquilos com vista para o mar. As aulas terminam e os alunos seguem em direção à praia de West Sands, onde o vento é forte e o horizonte infinito. A cena dos corredores ao longo dessa faixa de areia tornou-se icônica, imortalizada no filme Carruagens de Fogo. Mas para os moradores locais, é simplesmente parte do cotidiano. Um lugar para reflexão, para observar a maré, para sentir a força do mar que moldou a história desta cidade. A poucos passos da universidade, ergue-se a beleza melancólica da Catedral de Santo André.
outrora a maior igreja da Escócia. Hoje sobrevive como uma ruína, com arcos abertos para o céu e lápides suavizadas pela maresia. Nas proximidades, a Torre de Santa Régua oferece uma vista panorâmica da costa, a mesma perspectiva que os peregrinos contemplavam séculos atrás. A história parece palpável aqui, não distante. As pedras, desgastadas pelo tempo, carregam consigo a memória. E depois, há o golfe, o coração pulsante de outro tipo de peregrinação. St. Andrews é frequentemente chamada de berço do golfe. Um título conquistado ao longo de mais de 600 anos de tradição. O Old Course, com seus amplos fairways e bunkers profundos, é reverenciado mundialmente. Cada detalhe, da famosa ponte Swilcan ao Road Hole, carrega histórias de triunfo e decepção. Mesmo quem não joga consegue sentir a reverência no ar. Aqui, o golfe não é luxo ou lazer. É patrimônio, nascido das dunas e moldado pelo vento. No entanto, St. Andrews está longe de ser um museu. É uma comunidade viva, onde pescadores, professores e lojistas compartilham as mesmas ruas de paralelepípedos. Aos fins de semana, barracas de mercado enchem a praça com produtos e artesanato locais. Em cafés e pubs, as conversas transitam facilmente entre debates acadêmicos e os resultados do último campeonato de golfe. Ao pôr do sol, os moradores se reúnem junto às ruínas da catedral ou nos penhascos do castelo, observando o céu se tingir de âmbar antes que o mar engula a luz. Para além da sua beleza de cartão postal, St. Andrews captura a essência do equilíbrio escocês entre tradição e vitalidade. É um lugar de raízes profundas e ideias inovadoras, onde muralhas antigas abrigam mentes modernas e onde campos de golfe centenários ainda desafiam novas gerações. Visitar St. Andrews é sentir como o passado e o presente da Escócia coexistem em harmonia. As pedras solenes da catedral ao lado das risadas dos estudantes, o sussurro da brisa marítima misturando-se com o estalo de um taco de golfe no Old Course. Chamam-lhe Escócia em miniatura. E a ilha de Arran faz jus a esse nome em todos os sentidos. A apenas 1 hora de ferry do continente, esta pequena ilha captura toda a essência da nação num único pedaço de terra e mar. Montanhas escarpadas no norte, campos ondulados no sul, castelos em falésias e praias que se estendem até enseadas tranquilas. Para quem deseja compreender a geografia e o caráter da Escócia num só lugar, Arran é o microcosmo perfeito, um resumo vivo das suas paisagens, história e alma. A jornada começa em Ardrossan, onde balsas atravessam o Firth of Clyde em direção a Brodick, o principal porto da ilha. À medida que você se aproxima, a cordilheira de Goatfell surge à frente, com seus picos cobertos de neve no inverno e brilhando em tons dourados sob a luz do verão. Com 874 metros de altura, Goatfell é o ponto mais alto de Arran e um dos locais favoritos dos caminhantes, oferecendo vistas panorâmicas do mar e, em dias claros, das distantes terras altas. A subida não é difícil, mas proporciona a emoção da paisagem selvagem e aberta da charneca, dos cumes de granito e do grito das gaivotas ecoando lá embaixo. Ao pé dessas montanhas, encontra-se o Castelo de Brodick, outrora residência dos duques de Hamilton. Suas torres de arenito vermelho dominam uma paisagem de jardins, carvalhos centenários e rododendros que explodem em cores vibrantes a cada primavera. No interior, salas repletas de retratos e troféus de caça contam histórias do passado aristocrático da Escócia. Mas basta sair para se reconectar com a natureza. Veados pastam nos bosques e o aroma de sal e pinho se mistura ao ar fresco da ilha. A diversidade de Arran é surpreendente para o seu tamanho. No norte, penhascos e florestas dominam a paisagem. No sul, o terreno se suaviza em pastagens verdejantes
e vilarejos onde casas brancas ladeiam ruas tranquilas. O contraste reflete a Escócia continental, com as terras altas encontrando as terras baixas mais amenas. Ao longo da costa, focas tomam sol nas rochas e, com sorte, você poderá avistar águias reais planando, ou até mesmo lontras mergulhando nas ondas. O ritmo humano da ilha é constante e estável. Cerca de 5.000 pessoas chamam Arran de lar, espalhadas por vilarejos como Lamlash, Lochranza e Whiting Bay. A vida segue as marés e as temporadas turísticas, com pequenas lojas, ateliês de artesanato local e pousadas aconchegantes que recebem visitantes durante todo o ano. Em Lochranza, o vilarejo mais ao norte, ergue-se um castelo do século XIII que se reflete perfeitamente nas águas calmas do lago, um dos cenários mais fotogênicos da Escócia. Nas proximidades, a destilaria Arran produz o uísque que carrega o ar puro e o toque marítimo da ilha em cada gota. Para muitos viajantes, degustar esse uísque faz parte da compreensão da própria ilha, suave, ligeiramente adocicado e moldado pelo seu ambiente. A água provém do Loch na Davie, considerado um dos mais puros da Escócia, enquanto os barris repousam sob o som constante do vento e do mar. Uma destilaria mais recente em Lag, no sul, dá continuidade à tradição, focando-se em expressões mais turfosas, prova de que mesmo nesta pequena ilha, a variedade prospera. O litoral de Arran oferece tanto para explorar quanto suas colinas. A trilha costeira, um percurso de 100 quilômetros que circunda a ilha, leva os caminhantes por praias, cachoeiras e cavernas esculpidas por séculos de ondas. No verão, ciclistas e excursionistas lotam os decks das balsas, atraídos pela oportunidade de percorrer tanto as montanhas quanto o litoral em um único fim de semana. Cada curva revela algo diferente. Falésias de arenito vermelho em Corrie, longas praias perto de Blackwaterfoot ou vistas para a península de Kintyre, que parecem flutuar na névoa. Apesar de sua acessibilidade, a apenas um pulo de Glasgow, Arran mantém um senso de independência tranquila. Possui a cordialidade de uma comunidade unida, mas cada paisagem parece selvagem. Os visitantes costumam se surpreender com a sensação de plenitude, a grandiosidade das terras altas, o charme das fazendas das terras baixas, a brisa do mar e o sabor do uísque, tudo condensado em uma ilha que você pode percorrer em um dia. Ao entardecer, quando o ferry se afasta de Brodick e as montanhas desaparecem na sombra, Arran deixa uma impressão duradoura. Não é apenas um desvio panorâmico, mas uma versão destilada daquilo que torna a Escócia especial. Um lugar onde a história, a natureza e a vida cotidiana se entrelaçam harmoniosamente. Na Escócia, o tempo não apenas passa, ele transforma a paisagem. Cada estação redesenha o mapa do país, em luz, cor e emoção. Do brilho infinito do solstício de verão à quietude, dos vales cobertos de neve, a passagem do tempo transforma lugares familiares em algo novo. Para conhecer verdadeiramente a Escócia, é preciso vê-la mais de uma vez, na chuva e sob o sol, florida e congelada. A primavera chega silenciosamente, mas com propósito. Após longos meses de céus cinzentos, a terra começa a respirar novamente. Nas terras altas, a neve derretida alimenta os riachos que correm pelos vales, e os primeiros jacintos azuis aparecem sob os vidoeiros. Os agricultores preparam os campos e os cordeiros se espalham pelas encostas verdejantes. Castelos que pareciam austeros sob a luz do inverno suavizam-se sob explosões repentinas de cor. O ar carrega uma frescura que faz com que cada caminhada pareça uma descoberta. É a estação da renovação, do calor que retorna, dos dias que se estendem um pouco mais, da Escócia que desperta. Então chega o verão e com ele uma espécie de magia. O sol demora a se pôr. Em junho, ele quase não se põe no extremo norte. Uma luz dourada banha as montanhas e os lagos.
dando a tudo um brilho suave. É época de festivais. Edimburgo se enche de artistas de rua e música durante o Fringe. Em cidades menores, os Jogos das Terras Altas trazem gaitas de foles, dança e uma competição amigável. As balsas para as ilhas ficam lotadas, e as praias de Harris ou o litoral de Skye parecem quase mediterrâneos sob um raro período de céu azul. Até a chuva, quando chega, parece mais suave, parte do ritmo em vez de uma interrupção. O verão na Escócia não tem a ver com calor, mas sim com luz. As longas noites parecem intermináveis, e os viajantes se veem caminhando até depois da meia-noite, com o horizonte ainda brilhando. O ar tem cheiro de urze e sal, e cada paisagem parece viva, não apenas vista, mas sentida. O outono chega com sua serena grandeza. As árvores ao longo de Trossachs e Perthshire se transformam em uma tapeçaria viva de tons dourados, vermelhos e âmbar. A névoa paira sobre os lagos pela manhã, dissipando-se com o despontar do sol e pintando reflexos que mudam a cada minuto. É a estação perfeita para viagens sem pressa. As destilarias de uísque vibram com calor. As florestas estalam com as folhas caídas e o clima se torna contemplativo. O ritmo se torna mais lento. Os moradores locais falam de curry, a versão escocesa de aconchego, encontrando conforto na luz da lareira, na lã e na boa companhia. Mas talvez a transformação mais impressionante aconteça com o inverno. A Escócia nos meses frios é crua, elementar e de tirar o fôlego. A neve coroa os Cairngorms e o Ben Nevis, transformando os picos em vastas catedrais brancas. Os dias são curtos. Às vezes mal se vislumbra um raio de luz entre o amanhecer e o anoitecer. Mas a escuridão traz sua própria beleza. Cidades como Glasgow e Edimburgo brilham com luzes e mercados de Natal. Nas terras altas, reina o silêncio. As estradas estão vazias e o vento sopra forte. O isolamento é real, mas a paz também. O inverno também traz consigo celebrações. Os escoceses saúdam a virada do ano com o Hogmanay, seu festival de ano novo mundialmente famoso. Uma noite de fogueiras, fogos de artifício e o canto de Auld Lang Syne. É uma lembrança de que, mesmo nos tempos mais frios, o calor humano reside na comunidade. Então, com a virada do ano, a luz retorna. O ciclo recomeça, e com ele, a percepção de que a essência da Escócia reside nesse ritmo, entre a natureza selvagem e a calma, a luz e a sombra, a solidão e o convívio. Observar a Escócia ao longo das suas estações é compreender o seu verdadeiro caráter, não fixo, mas fluido. É uma terra que nunca para de mudar, mas que sempre se sente inconfundivelmente ela mesma. A luz, o ar, o silêncio, todos falam a sua própria linguagem. O amanhecer surge lentamente sobre as terras altas, a luz espalhando-se pelos picos ainda envoltos em névoa, os lagos refletindo a luz e refletindo o céu. É um momento de quietude, mas que carrega todo o peso da história da Escócia. Esta é uma terra moldada pela resistência e pela beleza, por pessoas que aprenderam a conviver com o vento, a chuva e o ritmo das estações e a extrair força deles. Ao longo da viagem, a Escócia revela-se não como uma única imagem, mas como uma tapeçaria tecida a partir de opostos, selvagem e acolhedora, antiga e vibrante. Os altos penhascos de Skye, as ruas de calçada de Edimburgo, as águas calmas do Loch Lomond, todos partilham a mesma corrente subterrânea de resiliência. Cada vale, cada pedra, cada nota da gaita de foles parece guardar uma memória. Contudo, essa memória não está presa ao passado. Ela respira no presente. A Escócia moderna se ergue com um pé na herança cultural e o outro no futuro. Nas galerias de arte de Glasgow e nas universidades de Edimburgo, a inovação floresce ao lado de muros centenários. Vozes gaélicas e escocesas se misturam com vozes globais. Artesanato ancestral encontra novas tecnologias.
A identidade do país não é fixa. É um diálogo entre o que foi e o que pode ser. É isso que a torna poderosa. Uma nação que carrega sua história com orgulho, não como um fardo, mas como uma orientação. Seu povo reflete essa mesma dualidade. Nas vilas de pescadores das Hébridas, nas ruas de Aberdeen, nos campos verdejantes da região das Borders, existe um sentimento compartilhado de pertencimento a algo maior que o lugar em si. Ele se manifesta no humor, na hospitalidade, no orgulho discreto de alguém ao descrever seu vale natal. A força da Escócia reside no equilíbrio entre solidão e comunidade, na liberdade de explorar e no calor de sempre ser recebido de volta. Enquanto a câmera percorre a paisagem pela última vez, o amanhecer dando lugar ao dia nas terras altas, ou o sol se pondo atrás do mar nos penhascos de Skye, o que resta é uma sensação, e não um fato. O vento sussurra entre os urzes, as ondas quebram contra as rochas negras e, em algum lugar ao longe, uma voz ou uma melodia nos lembra que esta terra nunca está parada. A Escócia perdura não porque resiste à mudança, mas porque a absorve, tal como as suas montanhas absorvem as nuvens, tal como os seus lagos conservam os reflexos sem perderem a sua profundidade. É um lugar onde o passado não se desvanece. Une-se ao presente, moldando o caminho a seguir. E assim, conforme a luz se apaga ou renasce, você percebe que o que define este país não é apenas sua beleza, mas seu espírito. Orgulhoso, paciente e indomável. O espírito do norte, eterno, indomável e inesquecível. Mas o que você acha? Deixe sua opinião nos comentários abaixo.